Senhor Jesus Cristo a todas, gratidão por mais um dia, gratidão por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida, minhas virtuosas, como vocês estão? Opa! Eu espero que vocês estejam bem, se não tiverem, que fique a partir de agora em nome de Jesus, porque a gente crê que nesse nome é poder, nele a gente pode todas as coisas, é somente ele que nos fortalece. Então, se não tiver, alguma coisa não estiver aí, né, como deveria de ser, e vida de adulto, né, gente? Vida de adulto é assim mesmo, as coisas nem sempre ocorrem, né, como a gente gostaria. Então, se alguma coisa aí estiver te perturbando, te incomodando, né, muitas vezes te entristecendo, que você receba aquilo que você está precisando, né, meu virtuoso Senhor. Ele é tudo aquilo que a gente precisa, né? A Bíblia mesmo relata, né, que se a gente tem sede, ele é a água, né? E se a gente tem fome, ele é o pão da vida, né? Ele é o maná que cai do céu. Então, esse é o nosso Deus. É um Deus que supre todas as nossas necessidades, né? E por aqui, vida rolando. Não tô conseguindo falar com vocês, porque mostrei pra vocês que a Karen tá com aspirador em todo vapor. Ela retirou hoje pra fazer faxina nas grades da cama. Então, tá, tirou as duas camas de baixo, né? Porque tem duas bicamas no quarto deles. Aí, tirou as duas caminhas de baixo e tá aspirando as grades das caminhas bem aspiradinho. Aspirando bem por baixo da cama, tirando teia de aranha, alguma coisinha assim. Então, ela tá lá enquanto o Davi Zuko tá com a Yasmin brincando de pintar e tudo mais. E aí, eu já fui pro meu quarto, organizei o meu quarto, tirei pozinho, ergui tudo, né? Pra elas passarem no aspirador. E aí, tô vindo... Aí, vim aqui dar uma ajeitadinha, né, gente? Porque se a gente não para pra dar uma ajeitadinha na gente, vai passando o dia e a gente não faz, né? Quando vê, chegou ali no meio do dia, a gente nem ao menos deu uma cuidadinha da gente. Isso é uma batalha que a gente precisa vencer, né? Então, por quê? Porque a gente fica mais feliz, porque o dia parece que rende melhor, porque a gente cuida da gente pra poder cuidar do outro, né? Como é que a gente vai dar algo que a gente não tem? Então, a gente precisa se cuidar. E aí, eu vim aqui, passei um olhinho, vou lavar meu cabelo hoje, gente. Só passei um olhinho pra dar uma disfarçada. Roupa batendo, roupa estendida lá fora, que mais, gente? É, vida rolando mesmo, já tomamos café, já lavamos a louça do café. E aí, a minha batalha de hoje, gente, tirando colocar a casa em ordem da segunda-feira mesmo, né?
é pegar meu sofá. Gente, não tô mais aguentando, suportando ver o meu sofá. Tá sujo, tá cheio de manchinha. Nossa, hoje eu vou pegar meu sofá. Pedi pra marido pegar uma... Eu tava sem bicarbonato. Aí trouxe bicarbonato e eu vou pegar meu sofá, gente. Vou limpar meu sofá, vou fazer uma misturinha. Vou limpar meu sofá, colocar uma manta limpa nele, colocar a capinha de almofada limpa nas almofadas que estão sujas, aquelas capinhas. Dar uma limpadinha na janela que tá com pó ali, né? No vidro da janela. Ai, gente, vou dar uma caprichadinha naquela parte ali porque tá precisando. Não preciso limpar o ventilador, que da última vez que eu fiz a faxina da sala eu já limpei. Essa vez não vou limpar. Mas essa vez a concentração maior é no sofá mesmo, sabe? E aí o restante entra como extra, né? Mas a concentração maior é no sofá. Aí tô aqui, vim aqui dar uma cuidadinha de mim, mas também já vim dar um trato no banheiro, aquele tapinha. Aquele tapinha de segunda-feira e depois acaba que é diário, né? Só que aí hoje já troquei aqui, ó, a toalha que a gente acabou usando no final de semana, né, gente? E é isso. Final de semana por aqui foi muito bom, né? Quem assistiu aí o vídeo, o último vídeo, teve a revelação do que é o nosso baby, né? A nossa menininha. Ivan, qual é o nome dessa menininha? Você meio que deixou escapar. É que não era um segredo, gente, na verdade. Porque a gente tava decidindo um pequeno detalhe do nome da nossa Manu, né? Porque Manu, né? A minha sogra sempre quis ter uma Manu. Era o sonho dela. Ela foi me falar ali quando eu já tava com o Davi, né? Grávida do Davi. Porque o pai da minha sogra era Manuel, né? E foi, assim, uma pessoa bem maravilhosa, né? Minha sogra tem muitas lembranças dele eu não conheci. Conheci a avó, né? No caso, que já é falecida. Mas o avô mesmo, não, ele já tinha falecido há muitos anos. Ele faleceu novo. E ele era uma pessoa muito maravilhosa, assim, minha sogra disse que é muito parecida com ele, assim, fisicamente. Ele tinha sempre um sonho de um dos filhos colocar o nome seria neto dele, né, de Manuel, né? E nenhum filho colocou o nome de filho de Manuel. Vai passando a vida, vai escolhendo, minha sogra disse que nem lembro porque que não colocou o nome do Ricardo, no caso, de Manuel. Não lembra, né, foi passando as coisas. E aí a minha sogra queria muito uma Manuela. Né, uma Manu, nessa gravidez. E a minha sogra sempre profetizava uma Manuela. E aí nessa gravidez, a minha sogra disse, é uma menina, vem a minha Manuela, vem a minha Manu. E aí eu resolvi deixar esse nome mesmo como homenagem pra minha sogra. Eu acho o nome muito bonito. E também fazer uma homenagem pra minha sogra aí. Então, só que a gente não sabia se a gente ia deixar a Manuela ou Manueli. E eu gosto dos dois, né? E eu pensei, será que eu deixo Manuele ou faço Manuela? Meu, o Ricardo, ó, aí a tendência aqui em casa ficou meio a meio. Davi, Ricardo, só que Davi, Ricardo, Manuela. O Ricardo, eu prefiro Manuela, eu acho mais bonito e tal. E aí as meninas, eu achava que Manuele, né? E aí eu fiquei em cima do muro, assim, gente. Confesso que eu ainda tô um pouco. Então, assim, a gente tá chamando de Manu porque é pra ser Manuela. Mas pode ser Manuele. Eu acho que vai ser Manuela. Mas existe aí a possibilidade da Manueli também. Mas a gente já tá chamando de Manu, né? Então eu chamo ela de Manu. Manu, Manu pra cima, Manu pra baixo. Carinho na barriga da Manu, né? Foi a Manu, é a Manu. Tudo é a Manu agora. Então estamos muito felizes, né? Muito contente mesmo. E aí a gente saiu pra aproveitar, né? Saímos pra comemorar, que nem vocês viram. Comemoramos. E aí fomos na minha sogra também. Ontem tomamos um cafezão com ela. Até mostrei algumas fotinhas, umas coisinhas no Instagram. Mas eu não fico no domingo no Instagram. Na verdade, eu não fico em redes sociais no domingo. Mas ali postei ali um pedacinho das crianças, um pedacinho do café que a minha sogra preparou pra gente. Foi muito bom. Voltamos, já era tarde. Aí começa aquela coisa toda, arruma a roupa, arruma tudo pra segunda-feira. Segunda-feira sempre é pegado. Essa semana um pouco mais começa as provas, né, do povo aqui. Então é um pouquinho mais pegado, né? Mas tão bem, gente, graças a Deus é tudo bem, né? Então, essa semana vai dar pra mim aí pegar o meu sofá. Já vou ali pegar, gente, vou parar de conversa com vocês aqui, que tá muito bom esse papo. Mas vou ali me pegar. Tô usando o Lisoform, gente. Lisoform pra dar tapinha diário, Lisoform, sabe? Nossa, gente, enquanto você vai limpando um lado, o outro lado já tá meio que ali dando aquela agida. Não precisa agir todo o tempo dele mesmo, porque é um tapa, não é uma lavada no banheiro, né? Só pra dar uma higienizadinha no banheiro. Eu tô com aquele paninho, usei esse paninho pra tirar pó lá do meu quarto. Já trago ele pra cá, que daí a gente já bota fora, né? E vou pra ali, gente. Viver esse dia pra glória de Deus, né? Dar o nosso melhor nesse dia.
O clima aqui no sul tá bem gostoso mesmo. O Davi Zocco, eu separei até calça pra ele, foi de calça hoje. Foi de muitos dias indo de bermuda, onde ele foi de calça, gente. O pezinho dele da aranha era bem aquilo mesmo, era o repouso, gelo, e deu tudo certo, né? Até teve uma virtuosa só que comentou, não, mas essa aranha que tu falou dá até morte e tal. Acho que a gente não tá falando da mesma aranha. Se forem pesquisar uma aranha marronzinha que tem aqui, bem típica aqui do sul, é desse jeitinho que eles tratam, gente. Assim, dá pra levar no hospital? Dá, porque tem crianças alérgicas, né? Mas aí a gente observa e vê se leva, né? Caso contrário, é assim mesmo, desse jeitinho que eu tratei. Tudo certo, o pezinho dele tá bem bonitinho. E aí botou o tênis, foi tudo certinho, graças a Deus, gente. Tudo na paz. Aí o tempo tá maravilhoso, tá pra vir uma frente fria aqui pro sul. Estamos esperando, eu acho que vai vir mesmo, porque já tá mais fresquinho hoje, não tá começando a refrescar, sabe? Ai, gente, vou falar pra vocês, tô já bem querendo. Já enjoei desse inverno. Ai, sou bem sincera, dizer pra vocês, já tô querendo, gente. Uns tempos mais, assim, eu amo outono e primavera aqui no sul. Que é aquele tempo maravilhoso, apesar da primavera dar muitas alergias aqui no sul. Mas muitas alergias, né? Rinite, sinusite, ataca até alergia de pele muitas vezes. Mas assim, é clima maravilhoso. Eu amo outono e inverno, outono e primavera aqui no sul. Então assim, tá chegando as épocas que eu amo, sabe? Então já dei uma enjoadinha do verão, sou bem sincera em dizer pra vocês. Então deixa eu fazer aqui, meus virtuosos. Vou dar uma limpadinha nesse vaso. Até já sacudi os tapetinhos daqui, ó. E aí troquei a toalha dali, né? Aqui também já tá em ordem. Vou dar uma... Eu tô colocando junto com o lisoforme um cheirinho. E aí vou dar um... Pra erguer tudo aqui, que não sou eu que aspiro a casa hoje, né? Delegado me aspirar a casa hoje. Não sei. Acho que vai ser a Yasmin, porque a Luzinha tá aspirando bem o quarto deles. E tô dele lavar roupa. E aí as meninas estendendo roupa pra mim. Vai dar tudo certo. Aí vou lá pro meu sofá, gente. Ai, deixa eu me pegar aquele sofá, que ele tem que ficar em ordem, gente, que eu já tô muito agoniada. Gente, eu vou fazer a misturinha agora aqui pra gente estar limpando o sofá. Eu vou colocar aqui 500 ml. Eu vou fazer uma levada. Se eu precisar de mais, eu faço mais uma, tá? Vou colocar aqui 500 ml de água. Meio litro de água, tá? Aí pra meio litro de água, a gente vai precisar de 100 ml de vinagre de álcool. Ó, 100 ml de vinagre de álcool. E aí agora aqui a gente vai colocar 50 ml de álcool 70% ou mais, tá? Por quê? Porque ele é mais eficiente, tá bom? 70% ou mais, 50 ml. A 50 ml, então, de álcool, 70% ou mais, uma colher de sopa de bicarbonato de sódio e uma colher de sopa... coisa do Levi. E uma colher de sopa de amaciante, só pra deixar um cheirinho, tá? Mistura tudo, vai colocar num borrifador e vai borrifar o lugar que você precisa limpar, tá? Daí vocês vão vendo como eu vou fazer lá na sala. I don't think we got enough time to sort out all the fights, yeah. To sort out all the lies, oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Yeah, now no one's no more. No. Covered, was gonna patch up all the scars, yeah. But we smashed up all the parts. Oh, na na na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah, yeah. And I thought it's time.
letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Yeah, now, no what's no more, no. I got so high on a low. That's when I love you the most. Now I thought I should let you know. Yeah, now, no what's no more, no. Don't know, no what's no more. We don't know, no what's no more. We don't know, no what's no more, no, no. No more, we don't know. No us, no more, we don't know. No us, no more, no, no. Yeah. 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 I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. We keep moving like the river goes. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. Gente, eu ainda tô nesse pequenininho. Ai, vou mostrar pra vocês a sujeira que tava. Mas ó, ele tá úmido, né? Tava muito sujo, gente. Eu nunca deixei chegar a esses estados dos meus estofados. Mas assim, esses 3 meses de gestação eu sobrevivi só, né? Então assim, agora é que eu tô vivendo. Então, gente, não dá pra deixar acumular. Mas se você deixou acumular, que nem eu, tem esperança pra você, tá, mulher? Essa misturinha é a esperança. A misturinha tá ali, ó, que eu tava usando nessa parte aqui. E aí primeiro a gente aspira ou passa uma escovinha ou um pano seco, né, pra tirar ali a sujeira. Aí depois você borrifa bem, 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 vem borrifando, borrifando, borrifando bem, tá? E aí depois você vem com a escovinha e escova, né, onde você borrifou. Escova toda a área, tá? Escova, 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 escova. Aí eu venho com os panos. Eu tô vindo com esses panos descartáveis, gente, porque sinceramente não tô afim de colocar paninho de molho, não. Mas pode vir com os paninhos limpos, tá? Olha aqui. Primeiro que eu fui usando. Olha aqui, gente. Porque vocês sabem que cor é esses paninhos, né? É pra vocês terem uma ideia. Essa cor é o paninho, ó. Olha aqui. O primeiro. Olha aqui. O segundo. O terceiro já foi melhorando a coisa, né? Então, assim, esses paninhos também, ele é bem absorvente. Então, foi absorvendo bem. O que eu vou fazer agora, gente? Nem vou mostrar pra vocês. Mas eu vou passar o nosso multiuso caseiro, nosso limpa-vidros, né? Aqui na janela todinha, porque eu vou colocar esse meu sofazinho na janela pra ele já ir secando enquanto eu pego o grande, tá? É isso que eu vou fazer nesse momento. Mas que misturinha, tá? Eu já fiz isso outras vezes, eu já conheço ela, né? Já fiz essa misturinha outras vezes, já ensinei vocês, mas faz bastante tempo que eu não ensino. Ela é boa pra manutenção também. Dá pra deixar pronta, Van? Não, tá? Ela perde a eficácia dela. Esse meu borrifador tá com problema aqui, ó. Ele fica pingando. Ela perde a eficácia dela. Tem que fazer usar, tá? Jogar fora o restante. Dá pra limpar colchão, tá bom? Estofado de carro. Mas não dá pra... Dá pra limpar tapete, né? Sobrou um pouquinho, já aproveita e coloca no balde. É o que eu vou fazer, sobrar. Sobrou um pouquinho lá dentro ainda, né? E depois eu vou passar um pano no meu tapete. Mas não dá pra deixar guardado, armazenada ela, tá bom? Mas olha ali, gente, é um sofazinho novo. Sério, é um sofazinho novo, um sofá novo. Tinha mancha, tinha tudo. Esse aqui, então, tá com muita mancha de caneta. Olha ali. Canetinha, canetinha que o Levi vem pra cá e pintou aqui. Eu não gosto de deixar, mas eu fui deixando, né? Às vezes acaba que a gente deixa, mas eu não gosto. Porque senão a gente tem mais trabalho, né? Então... Ele tem a mesinha dele ali, mas assim, às vezes ele gosta de ficar aqui desenhando e aí manchou, né, ó. Ó, aqui também, tudo manchado, tá vendo? O ideal, gente, sinceramente, vou dizer pra vocês, é assim, família grande, uma vez na semana, sabe, daqui daí é rapidinho, rapidinho, passar e fazendo a manutenção. Uma casa que não tem, né, não é uma família grande, uma família pequena, 15 em 15 dias, uma vez no mês, tá? Mas assim, uma família grande, ou que tenha crianças, ou que tenha pet, o ideal é fazer essa manutenção aí, pelo menos uma vez na semana. Eu vou passar um paninho ali naquela minha janela, então a cortina tá limpa, e vou colocar ali, gente, que daí já vai secando no sol ali, enquanto eu vou pegando essa parte aqui. And all I know, it's been a long time. I was on the sideline waiting for you. We could go to California or anywhere you wanna. As long as I'm with you, I'm alright. And we don't need the drama. We'll find our own nirvana. So run away with me tonight. 'Cause it's
got lost and we parted. Back to back we would carry on and we'd do anything for what we started. But this time we could break. I'm running dry, everything's the same. Virtuosa, só tem uma coisa pra dizer pra vocês. Façam essa misturinha, que essa misturinha é poderosa, ela é mágica. Ela faz uma limpeza, gente, profissional no seu sofá. Façam essa misturinha, depois me mandem resultado lá no Instagram, as fotinhas que eu reposto. Porque assim, gente, sofás ficaram novos. Ficaram novos, assim. Aí passou muito rápido pra vocês, mas assim, já tô um tempo. Aí eu deixei ele todo aberto, tá? O que que eu fiz, gente? Eu tenho o meu aspirador, tá até com a coisinha dele aqui, ó. Se a gente tira o saquinho dele de dentro, né, enfim, ele aspira água, né? Então eu tirei e aspirei o sofá todinho. Depois que eu limpei igualzinho, limpei o sofazinho pequeno, né? Mostrei ali o resultado da sujeira pra vocês. Peguei um pano de prato que tava bem limpinho, gente, peguei mesmo. E passei ele pra ir secando melhor ele. E eu vou mostrar pra vocês, olha aqui, ó. Ó, olha aqui, gente. Isso aqui já era na finaleira, eu já tava secando o sofá, ó. Olha aqui. Deus de poder. Então assim, tava muito sujo, sabe? Então aí eu aspirei ele e passei esse pano e aí liguei o meu ventilador, tá até com barulho bem forte, liguei no máximo o ventilador e aí eu fui tirando o pozinho, aspirando todo o tapete, nem mostrei pra você, gente, a gente virou o tapete, aspirei todo por o outro lado, aí a gente colocou o tapete de volta, tirei o sofá pra cá, aspirei todo embaixo do sofá, eu não limpei lá no... nas costas do sofá, não limpei mesmo, só aspirei, como eu sempre aspiro, que sempre cai sujeira lá, né? Coloquei tudo no lugar. A sala tá impecável, gente, o sofá tá impecável, é sério, eu vou mostrar pra vocês agora. De verdade, gente, vale super a pena. Só que assim, ó, você fica com... Bem na hora, eu fiquei sem memória, mas enfim. Tava falando o que pra vocês mesmo? Que ele dá, né, um trabalhinho assim, mas é que nem eu falei pra vocês. Se a gente for fazendo pra manutenção, trabalha bem menos, gente. É que eu deixei mesmo bastante meses sem fazer isso nos sofás, tá? E aí agora, né, que já tô melhor, eu pretendo não deixar tanto tempo. Vou mostrar pra vocês agora, então, o resultado, gente. Assim, gente, não tem motivação melhor que o resultado do nosso trabalho. Não tem motivação, vou te mostrar. Ó, pra cá, passei só um paninho mesmo. Passei um paninho, já que eu tinha passado ali no sofá, né? Aí vim pra cá, passei um paninho, vou fazer o almoço, tô com frango ali agora. Tem roupa que terminou de bater, aí a Kelzinha vai lá estender, porque a Yasmin depois recolhe toda tarde, que a Kel não tá aqui, aí geralmente é a Kelzinha que estende pra mim. E aí aqui também, dei uma ajeitadinha, que era um passou pano no quarto deles, passou pano no banheiro pra mim, finalizou o banheiro lá pra mim. E aí a Yasmin ficou cuidando do Levi, né, entretendo ele, porque senão ele quer ficar o tempo todo no sofá, né. E eu precisava que o sofá secasse. E ó, esse tapete sisal é vida, né, gente. Eu tinha umas marquinhas aqui, de canetinha também. Aí tinha sobrado, eu usei toda a misturinha, tá, gente? Eu vim lá, eu coloquei de volta e usei toda a misturinha. Sobrou quase nada, aí eu coloquei nas partezinhas que tinha mancha aqui no tapete. E, nossa, no tapete saiu fazendo assim, ó, mal esfregando, que tapete sisal limpa muito fácil. Então tá bem, ó, limpinho, consegui ajeitar ele direitinho lá atrás, que já tava saindo do lugar. Aí pra cá, olha só, bem brilhosinho também. Limpei com o nosso multiuso caseiro, igual limpei os meus vidros. Ó como fica brilhoso. Aí passei o extramóvel. Tá tudo direitinho pra cá. E olha a belezura, gente. Coloquei manta limpa, manta, né, novinha. Olha a belezura, gente. Essa parte aqui ainda tem umas partes que ainda tá meio úmida, mas pra cá já tá sequinho. Ó, coloquei almofada. Gente, olha só. Olha isso aqui, gente. Meu Deus do céu. Nem parece mais o meu sofá, sério, gente. Tem mais nenhuma marca de canetinha. Tinha umas marcas vermelhas e roxas de canetinha que eu sofri pra tirar. Gente, vou comprar canetinha lavável pro Levi. Ah, vou mesmo. Porque eu fiquei ali, sabe, esfregando, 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 mas saiu. Não ficou nenhuma mancha de caneta. Esse sofazinho aqui secou bem rápido porque eu coloquei ele aqui. E aí não tem, né, gente? Ó, é um sofazinho novo. Novo, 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 novo. Ele tava todo manchado. Mas todo manchado. Manchado de sujeira e manchado tipo de marca d'água. Sabe? Quando assim, sem querer, você encosta um copo. Esse aqui, esse sofazinho aqui, ele marca tudo, gente. Se você colocar um copinho de água, ele fica a marca ali. Sabe? Então tava assim, marcado. Mas ó, limpei aqui também. Tá tudo. Aqui também tá limpinho. Tá tudo em ordem, gente, graças a Deus, olha aí.
Ai, a paz, uma sala bem limpinha, gente. Glórias a Deus. Tá entregue, gente, assim, a batalha maior que eu tinha no dia era essa. Eu tava o fim de semana todo pensando... Levi. Eu tava o fim de semana todo pensando, gente, todo pensando nesses sofás aqui. Sério. E aí agora venci essa batalha pra glória de Deus. Tá tudo direitinho. Então, eu recomendo vocês fazerem, gente. Recomendo. Recomendo mesmo. Pode fazer, vanzinha aqui, garante. Garante que vai ficar maravilhoso, gente. Sério. Eu vou ver essas roupas aqui. Eu tenho mais roupas lá pra lavar, gente, que eu não lavei roupa no final de semana. E deu uma chovida no final de semana, o tempo ficou xoxo, assim. E aí eu não lavei roupa, então vocês já sabem, né? Família grande. Tem roupa, assim, de tudo que é cor, sabe? Que não dá pra eu meter tudo numa máquina. Tipo assim, tem roupa coloridinha, mas depois tem roupa bege. Aí tem roupa branca. Aí roupa preta. Então, assim, eu vou ter que fazer várias máquinas que não dá pra botar tudo numa máquina só. Mas é isso. Ai, glórias a Deus. Gente, minha salinha. Gente, já coloquei mais roupa na máquina. Vou provar pra vocês. Ó, que eu vou agora lá estender essas aqui. Ó, tá vendo? Umas roupas coloridinhas. Coloquei. Mais roupinha na máquina. Que a Elzinha acabou de ver que vai começar a chover a partir de quarta. Ai, gente, então tem que dar conta tudo até amanhã, né? Lava, lava. Gente, tô aproveitando tudo que eu tenho de finalzinho assim, porque quarta é dia de feira, né? Então, ó, cortei aqui, esse aqui é aquele resto, aquele final do repolho que a gente não consegue cortar direitinho. Aí eu gosto de fazer ele meio abafado. Aí aqui coloquei arroz, aqui, ó, sabe aqueles legumes congelados? Pois é, coloquei aqui, só que eu coloquei um tiquinho de água, por quê? Porque eu tinha um chuchu perdido ali dentro também, então eu cortei ele... E aí, pra cozinhar tudo junto, sabe? Salzinho, temperinho, que vocês já sabem. Aí, abafei aqui. Aqui eu tô fazendo um franguinho. Cortei ele em cubinhos, ó. Acho que... Não sei se eu vou fazer ele com molho. Vou fazer ele só fritinho. Acho que eu vou fazer ele com molho. Vou ver ainda. Vagem. Trouxe vagem da minha sogra ontem. E aí, tô cozinhando. Aí, esse aqui é pra fazer salada. Salada de vagem. Aqui, um guisadinho que tava descongelado ali já. E aí, eu não ia recongelar ele, né, gente? Então, tô eu aqui, ó. Fazendo esse guisadinho, eu vou deixar ele ficar bem fritinho. E aí, vou colocar aquele repolho aqui dentro desse guisadinho, gente. Fica bem gostoso. Um pouquinho de lentilha aqui, vou colocar um pouquinho de água e vou aquecer. E vou colocar agora feijão de molho pra me cozinhar amanhã, meio-dia. Porque o meu feijão tem que ficar 24 horas, gente. Senão, aqui em casa, dá problema na barriga de todo mundo, sabe? Tá todo mundo com a barriga estufada, é muito ruim. Então, o meu feijão tem que ficar de molho, tenho que lavar ele, sabe? Tem que ser assim, tem que fazer aquele processo, né? Que vocês já sabem. E é isso, gente. Tudo encaminhado, nosso almoço aqui. E vamos, mulherada. Bora lá. Almoço dessa segunda-feira pronto. Então, ó, os legumes aqui, gente, tá com bastante barulho aqui no condomínio. Também tô cortando grama. Os legumes que eu falei pra vocês, né? Comida toda fresca, gente. Arroz, deixa eu fechar esse aqui. O frango, ó, eu fiz com molho ele. Aqueci a nossa lentilha. Agora a gente vai matar essa lentilha meio de... Coloquei o repolho, ó. E aí só abafei ele, né? Então fiz um guisadinho fritinho com repolho. Já aproveitei aquele repolho ali. E a salada de vagem. Vai ser esse o nosso almoço. Um tanto de verdura, né, gente? Que nosso final de semana foi regado a comemoração hambúrguer, né? Aí depois, deixa eu ver, o que, que teve depois, gente? Ah, fiz um bolinho. Hã? É. Fiz um bolinho, né? Fiz um bolinho no sábado. Aí depois, domingo, meio-dia, fiz lasanha. E aí depois, à noite, na minha sogra, foi pastel. Mamãe! Ah, então vamos tacar verdura nessas crianças, né, daqui. Vamos tirar esse aqui daqui. Quê? Quê, meu amor? Já vou dar colher. A Amanda já vai dar colher pra você. Então é isso, minhas virtuosas. E bora almoçar. Esse não. Vagem, né? Eu também gosto. Tu botou vinagre? Botei, porque fiz salada de vagem, né? A gente bota um vinagrezinho. A mãe vai te servir agora, tá? Tinha sobrado um pouquinho de massinha dele. Aí eu guardei e aqueci. Agora vou colocar com o restinho do papá. Bora, papá? Não. Bora? Então vamos. Nunca, nunca se esqueça. Que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e... Tchau!